E aí, gurizada medonha? Olha aí o que nós temos agora. FWT 9200 versus qual modelo agora? Qual será a novidade? 9200 versus... Lá vai. Ah, 9200 também? Aí, esse era o que era meu. Olha aí, rapaz do céu. Dois FWT 9200 bombando. Olha aí o que era meu. Olha aí o 9200. Mas não é meu, é do meu sobrinho ainda. O pessoal fala muito de Philips, né? Tá aí, ó, que não tem durabilidade. Como é que pode? Os meus, eu tenho esse aqui, tem 2 anos. Fica certo que aquele ali quase não tem uso. Esse aqui é tocado o pau todo dia. O NX8 tocava o pau. Nunca tive problema com o Philips aí, ó. Bombando. Né? Philips é assim, alguns dá problema, assim como qualquer outra marca dá problema. Mas é Philips é assim, ou dá problema logo no que tu compra, se não deu problema, e saber usar. Philips não tem VAX, como eu sempre falo, que nem Philips, que nem Sony, que tu controla. Então, tu quer usar equilibrado que nem o som hoje. O som, tu pega o CJ98 X3Z, ele aumenta o grave até o máximo. É a mesma coisa que botar o Philips na função jazz e DDB off. Ele vai aumentar, pode botar no DDB 1, ele vai aumentar o grave até o volume final, que nesses outros. Porém, o Max é para volume inicial, não é para tu botar no Max e arregaçar todo o volume. É para tu escutar um volume baixo com um grave poderoso. É que nem no Mutec. Olha aqui, eu não uso grave no máximo, ó. E ainda mesmo assim, eu boto ali no 3, no 5, eu só vou até o 50 do 70 e ele já estabiliza o grave. Se eu quero equilibrar, eu diminuo o bass lá para zero, que eu deixo ele no mais 6 e o grave às vezes no zero também do subwoofer, para poder erguer o volume. Isso aqui tu tem a opção de ter grave inicial, né? Então é aquela coisa, saber usar o aparelho, diminuir o grave. Hoje, os sons novos de hoje não tem. O reforço do grave é só para deixar no máximo. Mas isso aí, ó. Meu sobrinho vai ficar uns dias aí, ó. Tá trazendo a mudança dele aí. Daí, bicudo? Aí, ó. Agora sim que tem som. É dois, sonzeiro. Aí vai ficar uns dias aí acomodado aí, né? Até arrumar uma outra casa. E daí. Ou vai ficar morando aí. Eu tenho aquela peça, aquele sobrado ali, dois pisos. Né? Daí temos organizando. E vai ficar aí os dois, né? Isso aí. Valeu.